Hoje eu vou ensinar para vocês como fazer barrinha de cereal caseira fit super gostosa. Se você quer aprender, continue assistindo. Você vai começar cortando a sua barra de chocolate, corte em vários pedacinhos. Você pode usar qualquer tipo de chocolate, chocolate amargo, meio amargo, ao leite, chocolate branco, tanto faz. Mas para ser uma barrinha de cereal fit, é mais aconselhável você usar o chocolate amargo. Então você vai pegar todos os pedacinhos que você cortou e vai colocar na panela. Mexa todo esse chocolate usando fogo baixo constantemente para que o seu chocolate não queime. Coloque um pouquinho de leite para evitar que o chocolate queime, comece a ficar um pouco seco e ao mesmo tempo para deixar ele mais cremoso. Depois que o chocolate estiver assim, com essa consistência, você vai acrescentar a granola. Tem gente que não gosta de comer granola porque não gosta do gosto dela, então ao mesmo tempo que fica aqui uma ideia para vocês de como utilizar a granola, é ao mesmo tempo uma sobremesa gostosa e nutritiva. Nutritiva porque o chocolate é amargo. O chocolate amargo é o mais aconselhável para a gente comer, ele faz bem para nossa saúde e ao mesmo tempo é saudável por conta da granola. Então fica aqui uma sugestão de sobremesa para você que não gosta de granola e talvez esteja com aquela reeducação alimentar, esteja de dieta, não está podendo comer doces, muito menos chocolate. Então essa barrinha aqui eu garanto para você que é uma delícia, você vai adorar e mata aquela vontade de comer doce. Aí você vai pegar uma forma e vai forrá-la todinha com papel alumínio. Depois que você tiver forrado toda a sua forma com papel alumínio, você vai pegar a misturinha do chocolate com a granola e vai começar a cobrir toda a sua forma com essa misturinha aí. Vai forrando ela, espalhando bem assim com a colher. E olha que delícia que fica isso aqui. Só de olhar, enquanto eu tô narrando o vídeo pra vocês, já tá dando vontade de comer. Realmente fica uma delícia e mata a vontade de comer doce. Depois que você tiver forrado toda a forma, você vai levar essa misturinha para o freezer por 15 minutos. Depois de 15 minutos, você vai retirar e vai fazer uns cortes. Corte no formato que você quiser, formato quadrado, formato de cubinhos, tanto faz. Isso vai facilitar na hora que realmente você for cortar e for separar os pedacinhos, porque você já vai ter feito um corte prévio. E aí depois que eu recortei, que já estava pronto, ficou assim. Olha que delícia! Você pode fazer até para vender se você quiser, fica realmente muito gostoso. Só que aí antes de você comer, retire por alguns minutinhos antes do freezer, porque fica um pouquinho duro. Então, para não ficar tão duro assim, retire um pouquinho antes. Um super beijo e até o próximo vídeo!